Boa noite, amigos da arte. Papo de Bancada 2.0 no ar. Bom, o nosso entrevistado de hoje é facilmente uma das figuras mais conhecidas do mundo do balão. Polêmico, prestativo, multimídia, midiático, faz balão, fez jornal, viaja para tudo quanto é lado. Palmeirense, tagarela, odiado por uns, amado por outros. Com vocês, o caixeiro viajante mais famoso do mundo do balão, Paulinho da GNB Paixão. Boa noite, Paulinho. Boa noite, Dinho. Boa noite, João Paulo. Boa noite, Rafa. Vamos lá, tô pronto para fazer um bate-papo legal com todo mundo aí. Como muitos balões da sua geração, antes do balão considerado moderno, a maioria só fazia balões marias pretas, apenas em épocas de festas juninas. Como o Paulinho da Turma do Foguinho virou o Paulinho da Turma do Sabiá? Então, como todo mundo, né? Meu avô soltava os balões no viaduto do chá, meu irmão mais velho fazia balão, me ensinou a fazer o primeiro caixinha, né? E eu comecei nas Maria Preta, o caixinha de 8 folhas, depois 16, depois 48, 64. E detalhe, fazia os caixas e tinha que ir pra rua encher, né? Se pegava na boca, saía correndo com o balão assim, que nem a gente saía fazia. Correndo e nos primeiros, fiquei com a boca na mão e o papel voando, né? Aí aprendi. Calma. Quem não? Aprendi o que depois viria a ser o famoso cintamento, né? Colocava um cordão de amarrar mortadela que a gente pegava na padaria, né? E fazia aquele cintamento de boca. E a boca não rasgava mais. Mas cintar um caixa de 16 folhas, velho? Pô. 64. 64. Era só, 64. Era só fazer aquelas bainhas de 4 dedos pra dentro da boca e resolver o problema, meu. Então, depois quando eu comecei a trabalhar na farmácia, eu aprendi que a gente podia passar atadura de gás em volta, né? Aí não rasgava mesmo. Cara, eu vou contar uma história pra vocês rapidinho. Em 89, os nossos queridos amigos da Status lá de São Bernardo do Campo soltaram 10 folhas verde Hulk. Ele caiu aqui na Zona Sul e no resgate ficou lá com a Maria Preta, né? E esse balão foi pra minha casa. Ele ficou uns 6 anos guardado lá em casa. E o que eu mais me lembro desse balão até hoje, apesar de nunca ter visto ele, eu só fui ver foto dele cheio agora, 10 anos atrás, quando me mandaram foto. Mas a minha infância toda foi com aquele balão com a boca de 2 metros colada no escritório do meu pai. E a boca era colada, o balão era de Hulk, a boca era colada. E a cola tinha gás hospitalar embebida com cola. Imagina, nem com marreta você quebrava aquele papel, velho. Não, não. Baba de dinossauro, né, meu? Cara, é inacreditável uma coisa. O Paulinho falou da gás na boca, eu lembrei na hora desse negócio. Ô, Paulinho, essa história aí é mais ou menos passa em que ano? Esses caixinhas aí de 8, 16, 32 e 64? Ah, esses caixinhas aí era 78, 79, 80, né? Primeiro balão de turma que eu fui ver foi em 81, festival na Ricardo Jafé, né? E para uma galera que vai ouvir a gente, que tem um pessoal também do Rio de Janeiro, de Curitiba, explica mais ou menos a região que era de São Paulo, o pessoal tentar entender um pouco melhor. Moema, encravada ali em Moema, Vila Nova Conceição, né? Que hoje tá... Igual... Hoje tá como, o Dinho falou a primeira turma aí, Turma Sabiá, que é o mestre Zé Luiz, que me ensinou muita coisa. Eu falei Turma do Foguinho. Turma do Foguinho já era turma, era 81, né? É. Aí já era como turma, né? Mas eu comecei ali em 79, 80 com a Sabiá, né? Turma do Sabiá. Essa turma não participou do festival. Fica em Moema. Não, não. Ela não participou. Na verdade, eles conheceram o pessoal da 10 de Ouro em 80, né? Começaram a frequentar o 10 de Ouro. E aí o Renatão, que começou a levar todo mundo pro Rio e trazer de volta, a gente fazia balão com o Renato ali em Moema, né? E tinha muitas turmas ali nessa região, Paulinho, nessa época? Como que era ali os balões? Só balão pequeno, Maria? Não tinha muita turma. Mas assim, tinha aquela disputa já. A turma Beira Rio soltava do lado de lá da Avenida Santo Amaro. A praça do aeroporto soltava os balões todo final de semana. Pipoca, parava Bandeirantes, né? Onde hoje é a Boate Bahamas. Isso, em Moema a gente fazia o seguinte. A turma Sabiá, que ela fazia? Na segunda-feira, cortava um balão 4x4 e dividia. Uma parte fazia a lanterna, outra fazia o letreiro, a armação, outra parte fechava o balão e juntava no sábado, soltava o balão. Com o tempo ruim, só não soltava se estivesse chovendo. Tipo, não olhava o céu. Se não tivesse chuva, o, ba-
salão e ia. Podia estar o tempo fechado, o letreiro, o painel subia e ia embora. E do outro lado da Santa Mara, a Beira Rio fazia a mesma coisa. Todo final de semana era um balão de 8 metros, um 4x4. E aí soltava o balão, mandava embora, e na segunda-feira começava a projetar o outro. Era painel da Nossa Senhora Aparecida, bandeira do Brasil, letreiro com o nome da turma, com o nome do integrante da turma. Então, todo fim de semana tinha um balão. Já não respeitava mais a época de maio e junho. Era janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, até o final do ano. Final do ano, todo ano a gente soltava uma armação na árvore de Natal. Todo ano. 80, 81, 82, 83, 84. Final do ano era o balão da árvore de Natal, era o painel. Ô, Paulinho, então quer dizer que desde 80 já sobe balão fora da época junina, já, é isso? Ah, então, eu já comecei fazendo balão fora da festa junina, né? Meu avô fazia balão e já participava dos festivais do Viaduto do Chá. Então, já veio de avô. Meu pai faleceu, eu tinha 10 meses, né? Então, mas já vinha isso de avô para pai, para irmão. E não era só era festa de balão, era... O ano todo. Era meio que uma competição, né? Ali em Vila Nova Conceição... O balão era uma competição, já desde a época dos anos 60, né? Sempre foi competitivo, né, Paulinho? Porque sempre foi competitivo. E, Paulinho, eu fiquei curioso, você falou do Viaduto do Chá, como que é essa história aí? Então, antigamente os festivais de balão, os encontros de soltura de balão eram realizados no Viaduto do Chá, né? Tem registro. É, balões Maria Preta, né? Não eram os balões modernos. Eram os balões... tinha muito Zeppelin naquela época, né? Muito Zeppelin. Uma das fotos tem no livro do Odair, lá, que é um balão do meu avô, que soltou na Avenida Santo Amaro, onde hoje é FMU, era um Zeppelin de 30 metros, e eles tinham isso. Um ano eles soltavam um de 10, depois ia para 15, depois para 20, e eles iam até o limite, até o balão dar errado. Aí quando o balão dava errado, eles recuavam e voltavam, né? É, o pessoal que fazia Zeppelin tinha essa mania mesmo. Fez de um tamanho, deu certo. Eles iam aumentando o tamanho até não dar mais. Isso, e não era que nem hoje. O Zeppelin hoje é uma boca contínua. Antes não, era o número de boca, não era o tamanho. Exatamente. Então, às vezes, o cara soltava um Zeppelin de 20 metros com 10 bocas, o outro fazia um de 15 com 20 bocas. Ele era o número de boca naquela época que meu avô contava, né? Não era o tamanho do Zeppelin, era o número de boca e o equilíbrio do balão. Tinha muita história, viu? E era um balão difícil de ajudar a soltar, né? Porque precisava de bastante gente. Cada um uma boca para acender as buchas, segurar. Era complicado mesmo. É que tem muito pouco registro daquela época, né? Mas essa foto que está no livro do Odair é uma foto boa. Você vê a padaria nova original ainda, que é em frente à FMU. Hoje é uma drogaria São Paulo, né? É verdade que o Bira te apresentou aos baloeiros? Cara, o Bira foi... Eu era moleque quando eu conheci o Bira, eu devia ter 10 anos quando eu conheci o Bira. Explica quem é o Bira. O Bira, tá ouvindo. O Bira era um cara na década de 80 que filmava os balões, né? Gostava muito de equipamentos, importava muito equipamento, filmadora, Super 8, depois foi para... O Bira trabalhava com filmagens, né? O Bira, ele fez muito vídeo, muita fita... E o Bira me levou, foi o primeiro cara que me levou numa bancada, né? Me levou na Turma da Amizade, lá na Ricardo de Assé, em 81. E aí a gente começou a frequentar e ver os balões. O Bira tinha muita amizade com o Luiz Paulo, que também filmava lá na Zona Norte. Aí depois o Claudinho, da Alvarenga, eles começaram a trocar fita. O Bira foi o primeiro cara a trazer o pessoal de Curitiba pra cá, né? Uhum. O Bira fez contato com o Egbert, eles trocavam as fitas, né? Sim. Naquela época era carta. Quando não, quem tinha um telefone era milionário, então quando fazia uma ligação para Curitiba ou para o Rio de Janeiro, era coisa de hoje, você imagina, fazer uma ligação para o Rio e pagar R$500. Eu escrevia muita carta para o pessoal da Serpente, para o pessoal da Macega, né? Que era a arte proibida de hoje, era a turma da Macega, né? E a gente foi. O Bira me apresentou para muita gente. O Bira foi um ícone aí na década de 80, né? O Bira ficou muito amigo do pai do Dinho aí, do Rubinho da Maria Preta. O Rubinho tirava foto, então ia no carro o João Paulo, que tirava foto, que conhecia tudo, que era taxista. Meu xará. Então conhecia cada buraco.
O Bira que filmava, o Rubinho tirava foto e eu que era abelhudo, né? Eu queria ver balão. Você queria chegar e ver. Queria estar junto, né? E em todos, né? Ô Paulinho, nessa história toda sua aí, com as turmas que você participou, quais foram os balões mais marcantes aí que você soltou? Cara, tem muito balão, né? Acho que os antigos marcaram muito. Aí, as armações, né? Eu acho que um balão que marcou muito pra mim foi o Bombeiro, que é um 10-9, né? Em 89, se eu não me engano. Foi de Itapevi? Pô, não. Esse balão foi em Jordanésia. Foi a única armação que subiu em Jordanésia. A gente foi ver o primeiro balão em Jordanésia. Jordanésia, os maiores balões da emenda subiram em Mariporã e Jordanésia. Onde fica Jordanésia exatamente? Eu não tô lembrando. Jordanésia fica em Cajamar, em Anguera, logo depois ali de Perus. Perus tem Cajamar e Jordanésia é um subdistrito de Cajamar. O Yoshide era vereador em Jordanésia, adora balão. De um tempo para cá ele entrou no balonismo e hoje é piloto de helicóptero, né? Ele gosta de tudo que voa. Tinha um cara que soltou um peão de 42 lá em Jordanésia. O Yoshide era vereador, dono do hotel, dono de comércio na cidade, e cedeu o campo lá onde hoje é o boiódromo de Cajamar. Teve até a festa de peão agora. É, os rodeios são feitos lá. Subiu esse peão de 42 lá do Chucrão, né? Que era o balão. Não lembro o nome agora. O alemão. Foi o primeiro balão que subiu lá, o do alemão. Não, depois subiu do alemão. Primeiro subiu o de Hulk. É o do Dema. O Bira mesmo. Filmou. É o do Dema. Tem, do Dema, isso. Dema alemão, isso aí. Aí todo mundo, até hoje, né? Todo mundo, o cara arruma um campo, sobe o primeiro balão. Todo mundo vai no dono do campo para querer soltar o balão ali. Ninguém gosta de procurar. E o Dema arrumou esse campo. O Yoshide cedeu o hotel, o galpão e o campo. Aí o alemão da Vagalume, né? Soltou o peão lá também. Depois a emenda soltou o balão do Samurai. E aí o campo, eu olhei lá, falei, tava com 10 folhas quase pronto para soltar. Fiz amizade com o Yoshide. Falei, Yoshide, quero soltar um balão de armação. Traz para cá. Era um balão do Corpo de Bombeiro que um dia a gente tava lá em Moema, né? Onde a gente ficava na esquina correndo atrás de balão. Aí daqui a pouco a gente vê um caminhão do bombeiro com a sirene ligada. Um olhou pro outro e falou, será que é com a gente? Aí o caminhão de bombeiro veio, parou quatro casas da onde a gente se reunia na esquina e foram lá tirar um enxame de abelha. Eu nem sabia que você chamava o bombeiro para tirar enxame de abelha. Mas eu olhei o giroflex da viatura, né, do caminhão de bombeiro ligado e brilhando na porta aquele emblema. Eu falei, meu, isso aqui dá um painel, né? Isso aí era 86, 87. Falei, vou fazer um balão do bombeiro. E fui logo fazer um 10 folhas, eu e o pessoal da Sabiá. Já era a turma da paixão. Quantos anos aí, Paulinho? Quantos anos você tinha aí? Devia ter 16 para 17. Porque quando eu soltei o balão em 89, eu ia fazer 2. Soltei o balão em 88, né? Mas resumindo, aí falei com o Yoshide, pôs a funcionária dele para fazer a lanterna. Eu e o Pinduca dormindo no hotel uma semana, unindo o balão no galpão dele. E as funcionárias ajudando a montar o painel. Aí o pessoal da praça. Eu lembro que a gente tinha que fazer um círculo, né? E o painel era montado no chão. Aquele painel antigo que você colocava as estacas no chão, fazia o quadrado de 50 por 50, travava no araminho, passava o rami. Você imagina, fazer o painel era 40, 38 por 40. Quase um quadrado, porque estava escrito o Corpo de Bombeiro embaixo. Poucas colunas aguentavam. Porra, aí com 17 anos você ficava agachado lá, mole, né? Aí vinha com o carro desenhando, depois vinha com a vareta desenhando. Depois você põe a foto desse balão aí. E o Yoshide dando todo o suporte. Soltamos o balão lá com o prefeito presente, com a porra toda. Balão não era crime, bombeiro, polícia, tudo aplaudindo. E onde eu fui buscar o emblema do bombeiro, fui lá no quartel, lá na Praça da Sé, pedi, falei, ó, vou fazer um trabalho de escola sobre o brasão do Corpo de Bombeiro. E eu precisava de desenho, e eles me deram tudo. Depois que eu soltei o balão, levei um pôster lá. Queriam, quase me bateram, né? Oh, isso aí é contravenção penal, hein? Olha que bonito. Em 88 era contravenção penal. Era crime na época. Não era crime. E esse é um dos balões mais vacantes, mas depois desse a gente foi aprimorando. O peão de 28 de seda, sem dúvida, é um balão que todo mundo foi contra, né? Todo mundo falava que a gente era louco aí. Aí já era paixão em Vila Nova, né?
Numa época que falar, fazer balão de seda era loucura, vocês fizeram esse bião aí que você soltou em 99. Como é que nasceu a ideia de fazer esse balão de seda? E como que vocês lidaram com as críticas de fazer um balão até então considerado de louco? Cara, é igual eu falei, turma do, a gente, eu montei uma primeira turma em 81. Já era nome de turma, porque tinha a turma Sabiá, né, de 78 para 79, já eram turma, era a turminha do bairro. Aí a turma da praça, falei, turma do Foguinho. E aí depois em 82 eu comecei a namorar com a sobrinha do Bira, que ela ia na bancada, a gente tinha uma bancada lá no aeroporto, que era do Tinão, tinha a turma da Neblina, tinha Moema. A turma da praça, tinha a turma de Moema e a nossa, que era a turma do Foguinho até aí. E ela ia lá com o Bira, com a esposa do Bira, e falava, coitada da mulher que namorar com esse moleque. Só pensa em balão, só fala em balão. E ela veio namorar com quem? Comigo. Aí quando eu fui namorar com ela, eu falei, turma da paixão. Por isso, turma da paixão, o coração e o símbolo. Como é que vocês juntaram com a Vila Nova? Então, aí, como eu morava, eu mudei de Moema para Vila Nova Conceição, e eu conheci o Marcão e o Chiquinho, que hoje estão na Tibe, que era a turma Vila Nova. E aí eu fui morar numa casa que o pai do Júnior, que faz balão comigo, e que é pai do Luciano, da Sonho Eterno, que era baloeiro das antigas, na época do meu avô, e o português veio o balão no sangue. E aí eu morei na mesma casa, ele morava no fundo, ele alugou a casa da frente para minha mãe, e no meio tinha um galpão, e nós transformamos em bancada. E aí o Marcão e o Chiquinho vieram fazer balão juntos. Colocamos Paixão e Vila Nova. E começamos a soltar muito balão, mas muito balão no quintal. Balão dado, balão caixa, balão cruz, e tudo na seda. Uhum. E aí, conhecendo o pessoal do Rio, em 83, eu conheci os caras da Serpente, começamos a fazer balão de molde. Fizemos um carrapetinha de 2 metros, depois carrapeta de 8, 2, 3, carrapeta de 10. Aí chegamos num peão de 16, então estamos lá no SBT, com a bandeira do Duende. Aí do 16, a gente, pessoal, lá, vamos pro próximo, vamos fazer um de 20. Eu falei, não, vamos fazer um de 28 metros. E aí os caras começaram, até na própria turma. Doideira, não dá certo, vai explodir. E aí eu falei, Nilson, escrevi uma carta pro Nilson. Pena que eu não guardei essas cartas, né? Escrevi a carta pro Nilson. E aí o Nilson falou, eu faço o molde. Aí o pessoal da Serpente, meu, não vai dar certo, um balão desde cedo. E o Nilson olhou pra mim e falou, ó, se você fintar bem o balão, caprichar, o balão vai embora. Fazer o balão é confecção, o papel é coadjuvante. E o Nilson trabalhava na IBF. O Nilson pintou papel, é um cara, fazer um papo de bancada com ele que tem muita história, hein? E a Serpente voltou forte com 40 anos, tem um projeto que, para mim, é o melhor projetista de balão. Tira os caras que desenham aí. Projetista de balão. Nilson da turma da Serpente. No meio do balão, para mim, é o melhor. Ele é o cara que projeta tudo. Projeta o balão, o molde, o desenho, a boca, a bandeira, a antena, projetista de balão. E ele fez todo o projeto do peão. Eu tenho o molde do peão de 28, ele fez na mão os cálculos, o desenho. E fomos fazendo. Ele voltou agora a fazer? Como que é a história aí? Eles se uniram aí uns 3, 4 anos atrás, a Serpente, com a tecnologia do Zap. Eles voltaram e a turma da Serpente está na ativa. Legal, soltaram, né? Soltaram o peão de 40 metros, de 40 anos agora, né? Aquele 16 metros, lindão lá. Estão com outro projeto aí, que a bandeira é inovadora. Eu tô na turma, né? Eu tô no grupo da turma, eu pago caixinha, pago a mensalidade, participo da Serpente desde 80 e pouco, e eles voltaram forte agora, né? Uns 2 anos pra cá, e tem um projeto bom aí. Que turma que você não faz parte, né, Paulinho? Então, onde que eu vou? Onde que eu vou? Paulinho tá envolvido. Uma coisa só não é do... Ele não é do... Eu só não dei. Eu só não dei. Não, não, eu já fiz junto com eles lá. Nós fizemos lá com o Jale, com os amigos da Penha. A Nova Luar lá. Nova Luar. É, tudo JP ali. O Paulinho. E aí, fomos fazendo balão. Eu ajudei. Só não ajudei o Kiko da Tamo aí na gaiola que eu prometi. Mas ajudei a Jurema, dei uma gaiola. Entendeu? Estamos envolvidos. A turma merece, mas o Kiko não merece. O Kiko tem que melhorar. Cavalo. E fomos pra frente. E aí fizemos o balão. A gente andava muito na emenda. O Sérgio da emenda falava que o balão ia explodir, ia voar.
voar quadradinho. Cara, e fomos fazendo, e a Balão Mágico ajudou muito no finalmente. Quando o balão ficou pronto, tá, o balão tá pronto. E agora? Vamos soltar onde? Vamos ver aquele balão da Sonho de Voar, lá naquele campo da Mata Fria. A hora que eu olhei o campo, falei pro Marcão, é aqui, ele, não tenha dúvida. É esse campo aqui. Conversamos lá com o cara que cuidava do campo, e para levar as coisas. O pessoal da Balão Mágico deu uma força, ele tinha um caminhão, carregamos tudo, fomos para lá, meu, enchemos o balão, colocamos a bucha, a hora que o balão tá subindo, bombeiro, polícia, a porra toda lá no campo. Ave Maria. E corre para cá, corre para lá, meu balão foi embora. Deu um show, subiu perfeito, ficou acho que 8 horas no alto, caiu lá em Redenção da Serra, na descida de... na Serra de Oswaldo Cruz, né? Caiu, bateu nas árvores numa fazenda, ficou lá uns 2 dias ventando em cima da árvore, e aí o pessoal da Zona Norte foi lá, pegou a boca, a antena, e o balão deu um show. Esse balão, sem dúvida, é um dos mais marcantes para mim. É, Paulinho, por muitos anos você editou um jornalzinho da GNB. A pergunta que eu tenho é como nasceu a ideia, né, de se aventurar nisso e o que te trouxe de positivo e negativo também? Então, vamos lá. A turma, aí vai a segunda parte. Depois que eu comecei a fazer esse jornal, porque Pinduca fazia o jornal Pega Balão. É. E o Pinduca sempre trabalhou com gráfica também. Ele trabalhava na época na Alfa Grátis, né? Uhum. E aí eu comecei a... Falei, tive a ideia, junto com o Pinduca, que já fazia jornal. Falei, ele parou de fazer o jornal dele. Falei, nós vamos fazer o jornal. Ele, beleza, vamos lá que eu ajudo. E aí eu comecei a... A gente trocava muita carta, igual eu falei, né? Com o Rio, com Curitiba. E o Emiliano redigiu o jornal. A gente colocou o jornal... NB, Notícias do Balão. Tanto é que depois nasceu a turma GNB. Primeiro nasceu o jornal. Eu era a turma da Paixão, o Emiliano era a TZN, e a gente se conheceu através do Bira. O Bira que me apresentou o Emiliano lá em 87. Eu ia na TZN toda terça, toda quinta, e um ajudava o outro. O Emiliano me ajudava na turma da Paixão em Vila Nova. E, cara, fomos desenvolvendo um monte de ideia, e o Emiliano... Eu escrevia, ele falou, você escreve que eu edito, eu diagramo, eu faço as páginas, o Pinduca imprime, a gente chegava na bancada, colocava lá 20 páginas, tivemos a ideia da foto, Emiliano tirava foto, o Egg tirava foto, a gente teve a ideia de colocar uma foto impressa dentro do jornal, né? E aí, cara, todo mundo ajudava, a turma se juntava naquele dia, comprava esfirra no Habib, todo mundo grampeava, fazia o jornal, levava no Pascoal, levava no Homero, levava no Tati. E aí o que acontece? Como o Emiliano fazia de graça a diagramação, eu escrevia de graça, o Pinduca imprimia de graça lá na madrugada na Alfa Graça. Eu lembro que um dia eu quase morri. Nós fomos de Fusquinha. Eu tinha um Fusquinha branco, nós fomos buscar o jornal impresso lá de madrugada e o meu carro quebrou. O Emiliano veio me puxando com o tempra dele. Na 23 de maio, nós saímos da Paulista, pegamos a 23 para ir para a Zona Norte. O Emiliano a 140 por hora e eu com o Fusca amarrado na corda. Eu quase... O Emiliano, a única vez que eu passei medo. Você sabe que essa maldição de carro branco para editor de jornal é clássica, né? Porque O Odair tinha um Gol branco, o Salvador uma Brasília branca, e agora você me fala que tinha um carro branco também. O Fusquinha branco, pô. E os três quebraram. Fusquinha branco. Uma vez Isso. Meu pai teve que buscar o Salvador na marginal que a Brasília branca dele quebrou, velho. Gente, o Emiliano, eu parado na Paulista, peguei o jornal e falei, Emiliano, o carro quebrou. E ele foi lá me guinchar até a casa dele, amarramos a corda. Ixi, resumindo, todo mundo fazia de graça, o que acontece? A gente começou a vender o jornal e começou a entrar dinheiro. O negócio foi dando certo, deixava lá 20 exemplares no Tati, vendia R$5, vamos lá, dinheiro de hoje. R$5 sobrava 100. Aí vendia o Homero mais 100, um voltou e vendia 40, 50. Começou a ter R$500 lá na turma. E aí começou no primeiro mês, segunda edição, mais 500. Daqui a pouco a gente tinha 3 mil. E aí? Aí, Emiliano, vamos fazer um balão. Que balão? Aí o Pascoal, vamos fazer um balão de 100 metros. 100 metros? Cavalo. Aí o Pascoal, ó, tem uma bobina de 350 quilos aqui, eu dou ela. E quando o balão ficar pronto, eu dou 300 dúzias, sei lá aí. Aí o Homero, eu dou 300 dúzias. Aí o Tati, eu dou 300 dúzias. E aí nós começamos um projeto de um balão de 100 metros.
que eu falo que é aí que terminou a turma, porque nós começamos a cortar o balão lá, eu e Emiliano, a gente queria o molde. Aí nós estamos na emenda. O Eric e o Eliezer que faziam os moldes. Aí o Eliezer concordou em fazer o molde do modelado de 100. Aí o Sérgio proibiu ele, falou, não, você é doido deles, aí eles vão acabar com o balão. Se você fizer o molde, você está fora da turma. E aí o Eliezer, não vou fazer. Aí, beleza, subiu um modelado de 30, coisa mais linda, do grupo ABC, o Emiliano, puta, esse é o molde. Falei, quem que fez? Garcia, vamos atrás do Garcia. Aí o Odair do Grupo ABC, nós demos uma entrevista com o Grupo ABC, pro jornal, conhecemos o Garcia trabalhava lá na Vox, na Ford, sei lá, e nós estamos na bancada dele, a gente quer fazer um balão que você fez, um modelado de 30, a gente quer um molde de 100 metros ali. Beleza, vem aqui que eu faço. Mas ele abriu. Não falou desse jeito tudo claro, né? Ele não deve ter ficado um pouco assustado, né? Não, não. Você chega pra um não. cara que soltou um 30 metros e já é considerado um cavalo. Naquela época, né? Naquela época, na maior naturalidade, ó, Garcia, tem como você fazer o molde pra mim? Claro, Paulinho, sem problema. Mas que tamanho isso aqui? É 100 metros. Tão simples assim. Cara, eu vou falar pra você que o Garcia virou um amigo nosso. De tem que ficar amigo mesmo, né? Quem quer ficar inimigo de louco? Cara, nós fomos na bancada dele, era Prisma na época, né? Uhum. Ele, o Cinho, ele tirou um 386, uma impressora matricial, foi lá, começou a fazer conta, o caramba, e imprimiu o molde, a tabela original, o Emiliano tem ela. Que aí, resumindo. Paulinho, que ano mais ou menos era isso daí? Data, eu não lembro, o Marcão sabe tudo. Ah, eu vou ser sincero Emiliano... pra você. Em 93, quando você soltou aquele peão de 10 aqui no festival da União aqui, que eu tirei foto, aquele do passarinho... 93! É, meu pai 93, já tinha... Né? Naquela época, meu pai já tava falando que vocês iam fazer um balão de 100 metros, só que ele falou que era um peão. Quando falou de fazer o balão de 100 metros, o Emiliano já queria modelado. Resumindo, cortamos o balão, 700 quilos de papel... Cortaram o balão inteiro de uma vez. Cortamos o balão inteiro, a gente puxava 100 metros de... Puxar, a bancada tinha 12 metros, a gente dividiu o balão em 11 cones. Por exemplo, o cone da boca tinha 10 metros, o segundo cone tinha 9,30, que era o menor, o terceiro 9, e o cone maior tinha 11 metros e 20. Deu 11 cones do balão. Quantos gomos? 300 gomos. Ave Maria. 300 gomos. O balão era 10 gomos vermelho e 20 gomos azul. E aí o Marcão e o Chiquinho não quiseram ajudar muito. Ficaram meio contra o balão. E o Emiliano fomos tocando, aí o Washington da Praça, a gente começou a chamar os loucos, né? Quem quer fazer um balão de 100 metros? O Washington da Praça ajudou a fechar o primeiro cone. Quem mais? Vem mais gente. Vem muita gente ajudar a fazer o balão. Depois de mais de 20 anos que vocês começaram essa loucura, que fim deu? Tá, nós demos um balão e... quando nós soltamos o peão de 45, que deu errado, deu aquela desanimada, o Bortolotto me liga e fala, e esse balão de 100 metros? Eu falei, tá aqui, Bortolotto. Tá parado, tá guardado. Então, tem uns meninos aqui doidos que é o sonho deles é fazer um balão de 100 metros. Aí o nome da turma, Sem Juízo. É. Carreguei o balão, eu e o Bruno, que hoje é original. Jogamos o balão na picape, eu tinha uma Ranger, uma Hilux, não lembro na época. Jogamos o balão, o cone pronto, o balão cortado. Me livrei do problema. Fui lá e o Bortolotto fez uma reunião com a gente, deu o balão pra eles e falou, ó, eu nem avisei o Emiliano, o balão é meu do Emiliano, o balão tá aqui, pode fazer, é pra fazer o balão. Nós vamos soltar junto, a gente ajuda, a boca, o Chiquet vai dar, fogos, esses vão ajudar, e eles começaram a fazer o balão, só que aí o balão ficou armazenado num lugar que deu umidade, perdemos o balão. Um dia o Regis e o Flávio, que virou muito meu amigo, o Flavinho me ligou, mandou a foto, falou, o balão tá destruído. Deu traço, o balão pegou umidade, falei, ó, sobrou um pouco de Hulk, dividimos o Hulk, sobrou, eu tenho um pouco, dividimos o Hulk, resumindo, mas o balão vai, enquanto houver vida, é esperança, tem mais uns loucos aí que querem entrar e fazer o, e a gente já fez até o leque, e a gente tem ideia de GNB Paixão e Baixada fazer o balão de 100 metros um dia. Eu não duvido. Ô Paulinho, e na sua opinião, você falou aí do 45 metros, quais foram os erros que você acha que aconteceu nesse balão aí, que deu o que deu? Para mim, primeiro, o balão ter ficado guardado muito tempo influenciou. O dia que eu e o Washington da Praça abrimos o balão lá em Tuiuti, o balão ficou embrulhado aí, pronto, uns 3 ou 4 anos. Pronto. E vai num campo, e arruma campo, e primeira soltura.
Eu e o Bruno montamos aquela antena 3 vezes, aquela antena redonda. Nós montamos na primeira vez na fazenda, que a mulher chegou lá, a dona da fazenda, ia chamar a polícia, nós desmontamos. Nós montamos a segunda vez com o pessoal da Jurema, numa fazenda que ninguém ficou sabendo. Só o pessoal da Jurema, eu, o Bruno e o Leandro, da Serpente do Rio. E aí, a gente se atentou com o seguinte, quando a gente arrumou a segunda fazenda. A primeira deu errado porque o dono da fazenda não sabia. A gente negociou com o caseiro, todo mundo falava, eu não acreditava que a dona da fazenda não sabia que subia balão lá. Subiu mais de 10 balões de 20, 30 metros lá. Eu vou acreditar que a dona, para mim, o cara usava aquilo para cobrar mais. Mas montamos. E aí a segunda fazenda, a gente falou com a dona. Conhecemos o caseiro, o cara da Jurema lá arrumou o campo. Falamos com o caseiro, falei, não, eu quero falar com a dona. Não, vem aqui domingo, que domingo ela está aqui. Nós chegamos lá e ela estava, não, eu gosto de balão, não tem problema, pode soltar. E nós montamos a antena lá em outubro, chegou novembro, tempo ruim. Chegou a primeira semana de dezembro, o caseiro me ligou, o dono da fazenda veio aqui e mandou tirar a antena lá onde está guardada no galpão, porque ele vai fazer a festa de Natal aqui e se não soltar ele vai chamar a polícia. Eu falei com a dona, não, você falou com a filha do dono. Sim. Agora quem manda é o dono, e nós tivemos que desmontar a antena pela segunda vez. E resumindo, o balão ficou, pra mim, ficou muito tempo guardado. O dia que eu e o Washington abrimos o balão lá na madrugada que eu subi, o papel estava tudo ressecado, sem encostar, ele quebrava e abria buraco no meio do balão. Bucha, erramos na bucha, na minha opinião, tá? Faltou bucha, faltou cintamento, esses 3 erros mais graves pra mim. E que fim levou, eu acho que pegaram ele, né? Então, o pessoal da TCN, eu tive com eles na festa da balão, acho que eles, o balão também pegou umidade, traça, e eles destruíram o balão, botaram fogo. A TCN pegou o balão foi para as valinhas, eles recuperaram o balão, eu tenho foto e filmagem, eles recuperaram o balão todinho com durex, guardaram, e aí o balão também pegou umidade, já estava ruim o papel, como eu falei, e aí eles jogaram o balão fora. Nunca é um erro só, né? Nunca, acho que, assim, quando o balão dá certo, é uma sequência de acerto, e quando o balão dá errado, é uma sequência de erro. Ô Paulinho, eu estive com você presente aí nos 50 metros da Anjos da Arte, que foi um dos balões mais marcantes que eu pude presenciar e fotografar. Quais outros aí que você lembra que marcaram demais para você, assim, cara, que você estava presente? Jurema, 60 metros. Foi assim, a gente fez uma amizade com a Jurema quando eles estavam unindo o balão. Mais uma polêmica. Une o balão com nó ou sem nó? Aí o Emiliano, quando eu comecei a fazer o balão com o Emiliano, na hora de unir o peão de 28, a mesma coisa. Vamos unir com nó, vamos unir sem nó. E o Emiliano, nó dá atrito. Atrito aumenta o poder de rompimento de qualquer material. E nós fizemos teste. Para unir o 45, fizemos teste. E teste de força, o Egg fez lá na faculdade em Curitiba. E sempre o fio arrebentava onde não tinha nó, onde não tinha união. Cara, nós conhecemos o pessoal da Jurema, quando a gente chegou na Jurema, eles estavam, a gente já era conhecido deles no 20, nos balões grandes deles, mas no lapidado lá de 60, eles estavam unindo o balão. E nós chegamos na bancada, tinha uns 20 caras da Jurema. E aí Emiliano chegou, falou, Marcão, ó, eu uno sem nó por isso, e se pode fazer o teste. E o Marcão fez o teste e falou, pô, eu voto sem nó. E os caras da Jurema hoje são amigão meu, vou unir sem nó. Você é doido? Esse gordinho aqui, que balão que esse gordinho soltou? E começou aquela polêmica. E uniram o balão sem nó. E a gente, ali, naquele balão a gente participou muito do balão. Desde levar o balão lá para unir no sítio, o meio do balão, levar fogos, montar. Cara, então, e aquele balão marcou muito para mim. Uma coisa marcante, eu virei muito amigo do Machadinha do Rio. E o Machadinha, nós fomos buscar eles. A Jurema fez um caminho para não passar dentro de São Isabel, né? Pegou uma estrada de terra lá que dava no balão para não passar dentro da cidade. E a gente foi buscar o pessoal do Rio lá no posto, lá na Dutra. E aí o Machadinho parou o carro, cumprimentamos. Eu não conhecia o Machadinho, né? E ele virou assim e falou, eu vim ver um monte de papel voando. O papel tem limite. E o limite do papel é menos de 50 metros. Cara, quando o balão subiu, deu aquele show, eu gritava, eu procurava ele no campo. Depois disso, ele virou
virou um amigão meu, a gente se fala através dele aí. Essa história de papel tem limite é uma frase clássica que nunca deu certo. É, então. Quando a gente começou a cortar os 100 metros, a gente criou uma frase, né, que se houvessem limites, não haveria um recorde. É verdade. É, então assim, você me perguntar o limite do papel, eu não sei, cara. Eu sei que até 105 metros já subiu. Se tinha 105, eu deixo pro Anderson responder. Mas assim, até 105 subiu. Mas o que ajudou muito isso daí foi o fio amarelo, né? E tem uma história, cara, que você que batizou, né, de fio dental, é verdade? Então, não, na verdade, quem batizou foi o Emiliano. O precursor do fio amarelo é o papá e a sua amiga lá no Rio. O primeiro cara lá que arrumou um rolo de fio amarelo foi lá na sua Amigos do Rio. E a gente tá lá no Rio, com o pessoal da Serpente, o Emiliano olhou aquele material, ele, puta, esse material aqui vai revolucionar o balão. Quando isso, hein? E aí, não sei data, hein? 90 e alguma coisa também. O Emiliano pegou um pedaço daquele fio, e ele e o Leandro, o Emiliano filmando com a filmadora, entraram numa farmácia e entrevistaram uma mulher na farmácia. Ela já conhece o novo fio dental da Johnson & Johnson com um pedaço do fio amarelo. E isso foi viralizando no vídeo. O Emiliano tem isso gravado lá. Entendeu? Dentro de uma farmácia, ele e o Leandro da Serpente. Entrevistando uma mulher, mostrando o fio amarelo e falando: a senhora já conhece o novo fio dental? E o Emiliano trouxe aquilo para São Paulo, na loja dele lá em Guarulhos e na Natalipe, e começou a vender. O Emiliano foi um dos caras que mais vendeu o fio dental em São Paulo. Sem o marketing, a gente não é nada, né? É, e facilitou então, quando eu vejo, a vida de todo mundo, porque o acesso aos rames Cifa era difícil, né? E sem contar que o Cifa tem validade, né? Que é algodão, ele apodrece. Isso, é um material, uma fibra, né? Apodrecia. É. O fio, para mim, você falar de material que evolucionou, muita coisa evolucionou, mas o fio trouxe muita segurança. Eu vendo o fio, aí o cara, não, porque eu falei, cara, não economiza no fio, é R$120 o rolo. Pode pôr aí 4 fios, 5 fios, cair a boca, não vai cair. É, falando assim em evolução tal do fio dental, a gente sabe que você faz um corre aí nos bastidores e meio que vamos dizer, levanta uma bandeira para um baloeiro ajudar o próximo, né? Fala um pouquinho desse corre aí de material que você faz do Rio para São Paulo e tal, e dessa união de um ajudar o outro para sair balões melhores e tal, e maiores, assim. A famosa lojinha móvel, olha a propaganda aqui do papo. Então, a primeira vez que eu levei material para o Rio foi eu e o Bira. A gente fez amizade, igual eu te falei, lá atrás, com a Serpente. A Serpente, minha primeira turma que eu dormi na casa dele, né? Cara, a gente levou um micro-ônibus quando o balão da Jurema subiu e caiu, os caras resgataram no Rio. Nós é uma viagem, tem várias fotos aí. Nós somos de micro-ônibus com 22 pessoas dormindo na casa do Leandro. O pai do Leandro, ele esteve lá no encontro de Oswaldo Cruz há um mês atrás. O Leandro, o pai dele está com Alzheimer, não lembra de quase nada. E a gente começou a falar de passarinho, ele lembrou da gente, para mim, foi bem emocionante. O pai do Leandro, a mãe do Leandro gritava com ele: Guimarães, dormiu 20 pessoas na casa dele. Então eles abriram a porta do Rio pra gente. E aí eu levava, pintei uma bobina de papel preto na época com o Free da Rotativa, e eles queriam fazer um balão com um fundo preto, e eu pintei e levei. E a gente começou a levar material, porque São Paulo é a capital do material. E começamos, a lojinha móvel nasceu lá na década de 80, levando material para Serpente. Aí depois a gente começou a frequentar a casa do Zeca, e a gente levava e trazia material, trazia molde, trazia fogos, que sempre foi, o Rio sempre foi precursor em fabricar fogos, Malvina, Pavio, e desde aquela época, desde 80, a gente leva e traz material. Aí hoje eu uni útil ao agradável, eu vou carregar de material, minha viagem sai de graça, e o intercâmbio, né, ajudar. Cara, eu sempre fui, aprendi isso com a minha mãe, né? Quando você quer dar alguma coisa, você não oferece. Você vai lá e dá. E a gente vai trocando informação e leva e traz material, leva e traz informação. Por trás de cada balão tem muita ajuda, né?
é uma coisa que te ajuda. Cara, tem muita gente, tem gente arrogante no meio do balão, tem muito pouco. Mas a maioria, cara, um ajuda o outro. Se você não aprender com o outro, não perguntar, eu sou meio teimoso. Eu sou, cara, não é que eu não gosto, mas, cara, meus balão, eu falo. Balão da GNB é o balão feinho, mas é nós que faz. Ah, é plotado. Nós vamos soltar um balão lindo agora, um 13 metros plotado do filho do Carlos Assunção. Cara, o balão é lindo. É plotado. Cara, é evolução. O dia eu tava discutindo no grupo, o cara falando contra, eu perguntei pra ele, como é que tá seu Fusca? Aí ele, Fusca? É, você deve ter um Fusca, né? Se é contra o balão plotado, você deve estar andando de Fusca. É balão. Entendeu? Cara, aí tem aquelas que nem... Ah, um balão de homenagem, eu vou fazer homenagem a alguém, eu vou mandar plotar, me desculpe, mas é muito mais barato e fácil, mando plotar, tio. E não deixa de ser é balão. É pra cidade, é isso, é o que a gente fala, não deixa de ser balão. Pra mim, eu gosto de balão, eu aprendi com o Zeca uma frase, a gente viveu na casa do Zeca e o Emiliano, acho que durante 10 anos, desde eles terem ele, o Egg, eu, o Egg e o Emiliano, 10 anos na casa do Zeca, quando a bancada dele pegou fogo, a gente que animou ele a reformar a bancada, voltar a fazer balão, e depois eles levaram o Zeca para a Itália, e se o Zeca tivesse aqui, ia para o México, ia para a Colômbia, porque a gente saía de manhã, eu e o Emiliano era muito assim, qual balão a gente vai ver? E o Zeca, eu não sei, o moleque me ligou, se o balão for branco, eu vou lá aplaudir, naquela época não tinha celular, a primeira vez que a gente ia ver balão, o Zeca era Nextel, quando tinha o Nextel, e o Zeca não tinha Nextel, mas o cara ligava pra casa dele e falou, Zeca, eu vou soltar um balão assim. E o Zeca, ele entra no motel tal à esquerda, e o Emiliano, eu lembro que o Emiliano perguntou, como se fosse hoje, a gente tava no carro do Zeca, um Santana, se eu não me engano, e o Emiliano, que balão é, Zeca? Eu não sei que balão é, porra! Pra mim é balão, se for branco, eu vou lá aplaudir, porque o moleque fez com amor. Então, pra mim, qualquer balão é... É a cara do Zeca, né? O Zeca sempre foi assim com todo mundo. O Zeca é um cara que falava, eu não passo o balão, eu faço tudo pelo balão. Mudando um pouco de assunto e vindo mais para a atualidade aqui, na sua opinião, o que mais prejudica a imagem do balão para a sociedade? E já emendando, o que você acha que a gente poderia fazer para mudar isso daí? Cara, pergunta difícil, hein? Você acha que só ia ter pergunta fácil? Cara, porque... Cara, não vou falar mal dos resgateiros, não vou... Eu acho que... O país que a gente vive, que estraga o balão é tolerado, permitido em muitos países do mundo, né? Então, você vê o pessoal do Brasil chegar no México, é ovacionado, na Colômbia, na França, igual a altura. Então, eu não vou falar, falar o que resgate, que... Não, para mim, nada atrapalha. Eu acho que a política no Brasil, ela é... Eu aprendi muito lá com o Paulinho Serdan, com o Moacir na torcida organizada, que... Você tem que quebrar muita barreira para... No Brasil é mais fácil proibir, né? O Pipa, o Ceró, proíbe. O balão proíbe. A torcida organizada proíbe. Cara, absurdo do que você ter um país que... Regulamentar, né, Paulinho? Ninguém chama para conversar. Quer logo meter uma lei para bloquear. Cara, é que para eles, regulamentar vai dar trabalho para eles. Ô, Paulinho, então, e quando você começou lá nos anos 80... Cara... Você imaginava o quê? Como que a gente estaria vivendo a mesma coisa hoje ou você tinha uma imaginação totalmente diferente do balão? Não, nem ideia. Pra ir, assim, eu vivo, acordo, respiro o balão. A maioria das minhas amizades, minha tudo que eu conquistei é vivo o balão. Eu brinco muito que às vezes o cara, pô, eu tô vendo um balão lá no Rio, em Guapimirim, aí o cara é longe pra caramba. Eu falei, longe pra mim é o México porque eu não fui ainda. E depois que eu for, vai ficar perto. Eu quero ir esse ano ainda para a Colômbia. É mais fácil, mais perto. Mas assim, não imaginava jamais. Mas eu tinha certeza que eu não ia parar de soltar balão nunca. Então eu já tinha certeza. Lá quando eu tinha 10, 12 anos, eu tinha certeza disso aqui. Minha mãe queria proibir, queria... Meu avô... E eu vou contar hoje. Hoje eu falo que eu faço balão para todo mundo. Hoje eu estava inaugurando a farmácia, igual eu falei lá em Guaianazes. E aí o cara chega o irmão do dono da loja lá, que tem um e-commerce forte, aí eu, cara, eu também importo material, eu tenho um parceiro lá da Criativa e a gente importa, eu vendo papel, vendo material para pipa, isso, ele, como que é isso? Balão, eu faço balão, ele, balão? Aí eu já mostrei logo o vídeo do 40 da Paraíso, eu falei isso aqui, ó, uma tonelada e meio de folga, cara, daqui a pouco todo mundo abandonou a conversa na farmácia, tinha 10
empresário em Valdemir assistindo o vídeo do 40. O dono da farmácia, o dono da farmácia que eu inaugurei, virou meu amigo pessoal. Semana ele estava no cara da Bronx. Ele me ligou: oh, você é o Paulinho da Bronx? Falei: não, sou o Paulinho GNB. Ele mostrou a foto de uma bancada. Então, assim, o balão para mim é universal. Eu defendo o balão, sim. Eu falo para todo mundo. Segunda-feira, prenderam dois lá em São José dos Campos, onde é a sede da minha empresa. Todo mundo, a diretoria, meu patrão, mandou: você não está aqui, não, né? Falei: não, hoje eu estou montando a loja do Anato, senão eu estaria aí com certeza. Então, eu falo para todo mundo que eu faço balão. Agora, eu vou contar uma novidade que pouca gente sabe, mas na GNB vai ter dois Paulinhos agora, né? O Paulinho GNB, nosso querido palmeirense, e o Paulinho Carrapato. Esse é um furo exclusivo do Papo de Bancada. Para quem não sabe, o Paulinho da GNB, junto com a Fábrica dos Sonhos, estão fazendo, praticamente terminando, uma réplica do segundo peão do Paulinho Carrapato. Um dos cinco quadros são o quadro original e os outros quadros são temas relacionados à Vitória Régia com mais atualidades, digamos assim. E a bandeira é diferente. E aí, quando o Paulinho ficou sabendo, através desse mesmo programa fuleiro que está no ar, que existia uma turma em São Paulo, duas turmas em São Paulo que estavam fazendo uma réplica, ele ficou emocionado, viu os vídeos que o Paulinho e o Rodrigo mandaram na época, e aí ele começou a se empolgar e queria voltar para São Paulo. Eis que, após esse programa Papo de Bancada com o Paulinho Carrapato, o nosso querido Paulinho, que está aí do outro lado da linha, falou com o Carrapato, e aí você assume e conta o que aconteceu. Então, quando o Rodrigo me ligou, o Rodrigo e o Jacão, falou: Paulinho, você conhece o Paulinho Carrapato? Eu falei: ah, conhecer eu conheço, mas não convém, não, faz muito tempo que eu não vejo. Falei: então, a gente queria fazer um balão em homenagem a ele e queria convidar ele, queria ver como ele tá para ele participar, né? Eu falei: tá, Rodrigo, que balão você queria fazer? Ah, queria fazer o peão de 70. Eu falei: o quê? Cara, meu sonho é fazer um balão de 70, peão de 70 igual aquele. Vamos aí, então faz uma homenagem a dois, Paulinho ali. Bora, vamos fazer o balão junto. GNB, fábrica. Aí a gente começou a conversar, começamos a dividir o trabalho, né? O que a fábrica vai fazer, o que a GNB vai fazer. E começamos a conversar, eu procurei o Paulinho. Peguei o telefone dele, ele estava participando de um grupo, chamei ele no privado, começamos a conversar e, pô, ele foi empolgadaço. E conversa pra vai, conversa vem, e começamos a trocar, se falar todo dia à noite, todo dia a gente se fala. E o Paulinho, eu comecei a mandar os vídeos, o balão tá subindo ali. Cara, ele é doido. Eu falei: eu amo balão, minha vida é balão, minha mulher morreu. Eu tô. Mas assim, e de uns meses pra cá, ele começou: eu vou pra São Paulo, um dia a gente fez um vídeo, falou: bora, vem pra GNB, ele: vou. E no final do ano, no começo do próximo ano, ele tá vindo morar, se tudo der certo, em Guarulhos, e vai ativar a bancada, porque nesse vai e vem, um dia o Paulinho me liga e fala: Paulinho, eu preciso falar com você em particular, eu posso te ligar? Você me dá essa liberdade de te ligar? Eu falei: puta, já vem, ela vai reclamar de alguma coisa, vai falar do balão, né? Aí ele me liga e fala: pô, eu tô acompanhando você aí, eu vejo que você vende material de balão, vende farmácia, vende remédio, vende fio, vende livro, vende a porra toda, eu preciso de um cara igual você para vender. Eu tenho uma empresa aqui, eu faço balão inflável, meu filho foi para um outro caminho lá de informática, eu preciso de um cara vendedor, você não quer ser meu sócio? Eu falei: como assim? Eu fabrico e você vende. E, um exemplo, se eu gastei 10 mil nesse balão aí junto com a fábrica, eu ganhei 20 vendendo balão inflável com o Paulinho, e ele vai trazer a empresa para São Paulo, porque o pulmão do Brasil é São Paulo. Ele está no interior do Rio, né? Ele está no interior do Rio, afastado lá na região dos Lagos. Ele vê balão passando e ele ama balão. Cara, eu não sabia que o apelido dele era Carrapato, porque o Manuelzinho colocou de Carrapato de bancada, né? Ele é um cara que ele... Foi o Gabriel que batizou ele. Com o Gabriel, né? Ele fala: eu vou cortar balão, eu vou colar balão, eu vou fazer balão, porque eu vou dormir aqui 9 horas, que não tem nada a fazer, eu fico na bancada até 1 da manhã. 1 da manhã eu durmo, 6 da manhã eu tô na fábrica fazendo inflável, à tarde eu tô colando papel. E ele tá louco pra vir. Ele não tinha ideia de como tá o balão atualmente. Eu só mando vídeo, de 50, de 40, de 30, de 20. E ele fica doido, ele chora. Ele quer fazer balão e nós vamos ajudar ele a voltar a fazer balão. Tá vendo como esse programa inútil serve pra alguma coisa?
Começou no programa que a gente fez com ele. Bom, falta muita história, hein? Tem muita história, a gente com certeza vai fazer mais programas aí. E obrigado, Paulinho, valeu. Que eu tô aí, fora o João Paulo, quem que é o... O Rafa, Viva o Balão. O Rafa, Viva o Balão, é que... aquele vídeo do Viva o Balão. Ele se atrapalhou lá no café lá e não conseguiu participar muito, não. João, obrigado, João. Essa semana a gente tava discutindo num grupo aí, um falando, o João pega o choro, pega... João, os vídeos do João pega a alma. O tio Rogério lá da arte, um dia a gente estava lá conversando, eu falei, ô tio Rogério, o balão para mim é mágica sem truque. E todo dia quando a gente conversa, a gente fala, Magrão, eu aprendi com você que balão é mágica sem truque. E é, você pega lá no Festival da Simpatia, a gente dava um bocudo, um chinesinho para a criançada acendia a bucha e via aquela mágica, né, o balão subindo. Ele vai aprender na escola, como é que o balão faz para subir. Quando eu comecei a fazer o ginásio, a faculdade, eu conversava com o professor de química, de física, de matemática, e cada vez eu desenvolvia mais. O balão, eu digo que o balão, ele te ensina muita coisa na vida, né? E principalmente ter relacionamento. Obrigado, João, obrigado, Dinho, obrigado, Rafa, e viva o balão junino! Boa noite a todos aí, então. É isso. Beleza. Obrigado, João. Obrigado, Rafa. Valeu, galera. Semana que vem tem mais papo de bancada. Obrigado, Paulinho. Abraço. Valeu, Fox. Tchau. Valeu. Abraço. Tchau. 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 Tchau.